Brasil! Essa semana teve tudo que a gente gosta e foi rica em brasilidade na cozinha do Masterchef. Grão de bico, lentilha, soja, feijão fradinho, feijão rajado, ervilha, feijão branco e feijão bolinha. Ups, pronto. Eu sei que eles só podem escolher um, mas eu posso escolher todos, produção? Bom, o negócio é não exagerar na primeira prova, porque depois veio lasanha. E depois ainda veio sobremesa com crepe Suzette. Nossa, deu fome, hein? Enquanto eu dou um pulo na geladeira aqui, editor, solta os comentários de amor da semana, que é o que interessa. O médico tá lindão com essa bandana e esse cabelo ondulado maravilhoso caindo. Vise, pai. Juro que entendi o Eduardo falando que o prato árabe dele se chamava mijada. KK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